Oi, criança, tudo bem? Nesta videoaula, iremos fazer as correções da disciplina de História referente à semana do dia 26 a 28 de outubro. Então, pegue aí o seu lápis, a sua borracha, o seu livro didático módulo 3 e abra-o na página 265. Iremos fazer então as correções que foi solicitada para você estar fazendo nesta página. Na questão número 1, pediu para você estar utilizando as palavras abaixo, escrevendo uma legenda para a fotografia apresentada então na sequência. A fotografia apresentada é de uma família, né? Tem um pai, tem uma mãe e tem duas crianças. Foi utilizado então as palavras aí acima: trabalho, lazer, qualidade de vida. Dentro do seu comentário para a legenda dessa foto, você deve ter utilizado essas três palavras e a fotografia também como referência, certo? Questão número 2, última questão então proposta para correção de história. Assinale as frases corretas, depois reescreva a frase com a informação errada, corrigindo-a. A letra A, vamos ver a informação colocada para a letra A. O registro da carteira de trabalho garante muitos direitos ao trabalhador, como salário mínimo e férias remuneradas. Essa informação é verdadeira? É. Letra B. A pessoa que trabalha de maneira informal pode ter acesso ao 13º salário e às férias anuais remuneradas? Não, a pessoa que trabalha de maneira informal, ela não pode ter acesso ao 13º e nem às férias anuais remuneradas. Por quê? Porque ela não tem o registro na carteira de trabalho, o registro então lá na CLT, tá? Número 3, ou letra C, na verdade. O trabalho voluntário pode ajudar muitas pessoas que não têm acesso à saúde, a educação e a cultura, por exemplo. É verdade essa frase? Sim. Então iremos fazer a correção por escrito nas linhas apresentadas aí abaixo da número 2. Corrigindo então a letra B, a informação da letra B, e colocando ela para uma informação verdadeira, ficaria a seguinte: a pessoa que trabalha de maneira informal não pode ter acesso ao 13º salário e às férias anuais remuneradas. Certo? Então essa foi as nossas correções da disciplina de história. Espero que tenha dado tudo certo. Caso tenha alguma alteração, não esqueça de registrar a foto e enviar para o administrador do grupo ou para o e-mail da sua turma. Essa então foi a nossa videoaula de correção. Um beijo para você e até a nossa próxima videoaula.